Olá, tudo bem com vocês? Espero sinceramente que sim. E gostaria de agradecer essa oportunidade de começar mais um ano, retomando os nossos encontros para que nós possamos estudar o Evangelho de Jesus. O meu nome é Márcia Paris Ewald e hoje nós vamos falar sobre fechar para balanço. Já que nós estamos iniciando um novo ano, é como se nós tivéssemos um livro em branco. Poderíamos escrever a nossa história a partir desse começo de ano. Então, para que a gente possa escrever essa nossa história, nós precisamos fazer um balanço, não é? Então, todo começo do ano, nós vemos uma atitude que nós devíamos adotar no nosso comportamento, sim. Nesse período, nós percebemos que bancos, empresas, casas comerciais, eles fazem uma pausa, 1 ou 2 dias, para analisar os lucros ou estudar os prejuízos. Então, vamos ver o que aconteceu conosco nesse ano que findou, né? E essa conduta, então, ela é indispensável também na nossa vida particular. Lá no nosso mundo íntimo, nós temos que dar uma fechadinha, uma paradinha para fazermos esse balanço, né? Será que o meu comportamento está adequado? Será que eu posso melhorar? Não é? Então, nós não podemos trocar de calendário assim automaticamente, não é? Mecanicamente, sem termos uma reflexão profunda. Nós achamos que mudando o ano, muita coisa vai mudar, mas se nós não mudarmos, se tudo depende de nós, não é? Tudo vai continuar na mesma. Então, nós não podemos mudar de calendário automaticamente sem fazer uma reflexão profunda conosco mesmo. E nós temos que saber que o nosso corpo físico, ele está subordinado ao correr do tempo. Isso é lógico, não é? E portanto, todos nós, sem exceção nenhuma, quando nós iniciamos um ano novo, nós estamos dando um passo a mais, nos aproximando do instante do nosso desencarne, retomando ao plano espiritual, e lá nós vamos ter a nossa devida prestação de contas. Esse comentário não se trata de uma lembrança pessimista, não. É a realidade, por mais que ela incomode. Cada dia que passa é um dia menos que eu tenho de vida. Eu estou me aproximando do momento do meu desencarne e eu vou ter que prestar contas. Então, nós temos que parar e pensar, não vivermos no piloto automático, como nós costumamos falar, não é? E se assim é, nós precisamos fechar para balanço, sim, parar um pouco, né? Para que a gente não comece mais um ano automaticamente, percorrendo aqueles mesmos caminhos de erros, fazendo aqueles mesmos equívocos, né? Nos acomodando aos nossos desequilíbrios, nos acomodando à nossa fé sem obras. Nós costumamos dizer que nós acreditamos nisso ou naquilo, temos fé nisso ou naquilo, mas nós precisamos colocar essa fé em ação. A fé sem obras, ela é morta. Então, se nós acreditamos, seguimos determinado comportamento religioso, espírita, católico, budista, Seishu no Ye, qualquer um que seja, nós temos que ter essas obras para que represente mesmo essa nossa fé, não é? E Joana de Ângeles, no livro Alegria de Viver, é um livro pequenininho, um livro de bolso, dá para a gente carregar aonde a gente for e ler mensagens assim aleatórias, ele não tem uma sequência, não é? Então, Joana de Ângeles, no livro Alegria de Viver, ela nos diz o seguinte: olha, que no encerramento de cada exercício é inevitável a estruturação de um balanço em relação aos investimentos estabelecidos. Aquilo que nós nos propusemos foi realizado, eu consegui sucesso ou não? Então, nós temos sempre que fazer esse balanço em relação a tudo aquilo que foi estabelecido, não deixar nada para trás. No que diz respeito à economia moral, é imprescindível fazer-se uma avaliação das conquistas realizadas durante cada período, no nosso caso, nesse último ano, né? Para programar-se uma nova etapa. Como que eu posso fazer uma programação daqui para frente se eu não tenho uma base lá atrás? Então eu preciso fazer essa reflexão: olha, o que foi bom, o que não foi, o que eu tenho que deixar de lado, o que eu tenho que investir mais para preparar essa nova etapa. Isso exige um tempo, né? Exige um cuidado que nós desleixamos. E é preciso sim pararmos,
fazermos esse balanço, termos esse cuidado de analisar o que ocorreu para ver como que eu vou me comportar daqui para frente, sempre visando a minha melhora e de todas as pessoas que, com as quais eu tenho relação, que convivem aí comigo, né? Então, os minutos passam, gerando as horas, os dias passam, estabelecendo os meses chegam, estabelecendo os anos, e esses anos vão se acumulando nas estruturas do tempo, para todos, né? Ninguém está imune a esse processo. Então, e quem conhece Jesus é convidado a investir nos cofres do amor aquelas moedas de sabedoria, através do quê? Através da renúncia, através da caridade, através do perdão e através da esperança. Tudo isso que nós aprendemos com o Evangelho de Jesus, né? Vamos investir, né, através do amor, agindo com amor, essas moedas da sabedoria, que o amor nos traz sabedoria, nos traz a caridade, nos traz o perdão, nos traz a esperança. Então, nós vemos assim que nós não podemos simplesmente trocar de folhinha, tiramos aquela do ano que passou, que está se encerrando, colocamos uma folhinha novinha com um monte de esperanças, né? Olha, esse ano vai ser diferente, esse ano vai ser melhor, mas o que eu vou fazer para que assim seja, não é? Então, nós não podemos simplesmente trocar a folhinha da parede, nós não podemos simplesmente brindar o ano novo, participar de um baile, de uma festa de Réveillon, né? Isso daí é válido, lógico, é alegria, né? Mas vamos fazer as propostas e segui-las. É indispensável fechar para balanço, né? Parar, dar um tempo, fazer uma análise corajosa, uma análise honesta, sem procurar autodesculpa. Isso nós fazemos muito, né? Nós perdoamos todos os nossos erros e não os dos outros, né? Então nós temos essa autodesculpa, né? E essa autodesculpa, ela não nos ajuda em nada, ela só nos leva ao comodismo. E nós, através desse comodismo, nós continuamos a cometer os mesmos erros. Queremos que o resultado seja diferente, seja melhor, mas agimos da mesma maneira. Se nós estamos agindo da mesma maneira, o resultado vai ser o mesmo. Se eu quero um resultado diferente, eu preciso começar a agir de uma maneira diferente, né? É necessário, então, passar o arado profundamente no terreno da nossa consciência, removendo aquilo que é nocivo, preparando o solo para o plantio correto. Olha que imagem, né? Uma metáfora, mas nos diz muito. É necessário passar o arado profundamente na nossa consciência. Quando o agricultor quer renovar a sua plantação, ele passa o arado. O arado, o que que faz? Ele fere a terra, né? Ele vai lá embaixo, ele busca aquela terra que está mais embaixo, ele traz para cima, ele remove aquela terra, ele mistura mais, né? É um processo dolorido, né? Nós precisamos passar esse arado na nossa consciência e procurar lá atrás, né? Lá embaixo, remover tudo aquilo que nós pensamos, que nós tínhamos feito até então, para ver, será que isso é certo? Será que eu vou continuar assim ou não? Vou preparar melhor o meu solo, vou plantar coisas diferentes para colher coisas diferentes, melhores, né? Porque se nós deixarmos rolar mais um ano no calendário dos homens, né, ou especificamente, nós começamos o ano de 2021 e vamos levando, né, deixando rolar mais um ano no calendário dos homens, sem essa pausa para o balanço que é tão necessário, nós vamos chegar ao final desse ano também na mesma situação atual. 365 dias se passaram, um ano foi concluído e eu estou da mesma forma. O que eu consegui, o que eu conquistei, o que eu melhorei, o que eu me renovei? E nós não queremos isso. Olha, um ano, 365 dias perdidos, que eu podia ter investido em coisas mais salutares, em coisas bem melhores, não é? Então, se nós continuamos assim, sem essa programação, sem essa pausa para balanço, esse fechamento para balanço, nós vamos, olha, atingir não só o final de mais um ano, nós vamos atingir o final da nossa encarnação como aquele viajante que, tendo programado uma viagem para um país distante, ele abre a mala lá no hotel onde ele chega e ele verifica e fica espantado, né, que esqueceu tudo o que ele devia ter
ter trazido para o seu conforto e para a sua segurança. Esse viajante, olha que comparação também muito interessante. Ele sabia que ele tinha uma viagem para fazer, mas ele não se preparou. Ele pegou qualquer coisa, né? E quando ele chega naquele país diferente, aonde ele foi fazer essa viagem, ele abre a mala, tudo que eu trouxe não me serve. Não é? Ele foi, um exemplo, ele foi para um país muito gelado e levou roupa de verão, ou vice-versa, ele foi para um país muito quente e levou roupas mais pesadas, né? E nós sabemos que nós temos essa viagem, nós não sabemos quando ela vai ser feita, que é o nosso desencarne, a nossa passagem para o plano espiritual. Então nós temos noção de que nós temos essa viagem a ser feita e nós estamos nos preparando. Não é? O que nós vamos levar para lá? O que é preciso? O que é interessante? O que vai fazer bem para mim? São as nossas boas obras, né? Tudo que eu conquistei de melhor é a minha bagagem lá para o plano espiritual, não é? Então vamos pensar nisso. Todos nós faremos essa viagem, mais dia, menos dia. Estamos nos preparando para levar as coisas que nós vamos utilizar nessa viagem, nesse novo período da nossa existência, não é? E daí, como resolução de ano novo, porque nós falamos, nós temos que parar, nós temos que fechar para balanço, nós temos que pensar e refletir, mas o que eu vou fazer no ano novo? Às vezes eu me sinto meio perdido, não sei por onde começar, não é? Então aqui nós temos como sugestão de resoluções de ano novo, né, tirando aquelas tradicionais que nós ouvimos direto, né, todo final do ano, todo comecinho do ano, nós ouvimos de familiares, nós ouvimos de amigos, aquelas resoluções básicas, né? Ah, eu vou fazer dieta, ah, eu vou numa academia mesmo e vou pegar firme, eu vou conseguir uma namorada, vou conseguir um namorado, não é? Vou trocar de carro, comprar um carro novo, vou investir na construção de uma casa. Então, a gente, essas propostas, essas resoluções de ano novo, a gente sempre ouve, são as tradicionais, né? Mas nós estamos querendo resoluções que amadureçam o nosso senso moral, né? Procurando aquilo que realmente nos enriquecerá. Vai fazer parte da nossa bagagem e nós vamos conseguir levar para essa nossa viagem que nós não sabemos quando vai ocorrer e nós vamos usar muito, não é? Essa bagagem vai ser altamente confortável e segura, como o caso lá do viajante, né? Então, assim, primeira coisa, antes de fazer essas resoluções, nós temos que ter a certeza que nós queremos fazer o que é certo ao invés do que é fácil. Né? E nós temos a tendência para fazer o que é mais fácil, mas não é tão certo. Ah, depois eu vejo isso, depois eu conserto, depois nós deixamos para o depois. E não ocorre para a gente que o depois pode estar muito próximo, né? E nós não vamos ter tempo de corrigir, nós não vamos ter tempo desse depois, né? Então, olha, vamos ter em mente, vamos fazer o que é certo ao invés de fazer o que é fácil. É mais complicado? Mas eu fiz, está feito, beleza, não é? Não tenho que refazer, não tenho que corrigir, não tenho que completar, né? Então é um exercício de paciência, assim, isso, fazer o certo ao invés de fazer o que é fácil. É mais difícil, né? Então é um exercício de paciência e fidelidade à causa de Jesus. E essas resoluções, elas envolvem uma série de iniciativas e nós vamos citar aqui 10. Pode existir mais, né? Às vezes as pessoas têm outros caminhos a seguir, não tem dúvida, existem vários. Mas aqui, para dar uma enxugada na nossa exposição, nós pegamos 10 iniciativas de resoluções de ano novo. Não somos obrigados a seguir as 10, não. Muito difícil, não é? Nós temos um ano todo pela frente. Vamos escolher aquela que mais convém ou aquelas que mais convém, que nós vemos que temos mais condições de fazer com que elas tenham sucesso e nos empenhar em conseguir isso. O ano que vem, eu pego as demais, pego mais uma ou duas. O importante é que a gente não seja desleixado e deixando a coisa para depois, para o amanhã, né? Então, olha, essas resoluções de ano novo, elas envolvem tomadas de iniciativas. Nós temos que falar, não, eu vou fazer, e sermos perseverantes, né? E uma dessas 10 resoluções é a conscientização no bem.
Nós temos que ter essa conscientização, né? O trabalho de crescimento espiritual, e é isso que nós queremos. Nós queremos crescer materialmente, financeiramente, e é justo, desde que não prejudiquemos ninguém, é muito válido também. Mas o que vale mais é o nosso crescimento espiritual, aquela minha moral mais moldada de acordo com os ensinamentos do Cristo, né? Então, esse trabalho de crescimento espiritual, ele deve ser iniciado pela anulação dos maus pendores, substituindo-os por virtudes. Então, não é tão difícil. Olha só, vamos começar essa conscientização nossa no bem. Como que ela começa? Olha, deve ser iniciado pela anulação dos maus pendores. E todos nós temos, né, os maus pendores, são os nossos defeitos. Então, vamos tentar anular esses defeitos, esses pendores maus. Não todos de uma vez, mas vamos escolher um. Olha, este ano eu vou me propor a não fazer fofoca, né? Já é um passo, né? E substituindo esses maus pendores por virtude. Se nós conseguirmos deixar de lado esses maus pendores, já vai ser um crescimento. Se além de deixar de lado, nós colocarmos uma virtude no lugar desse pendor negativo, muito mais válido será essa nossa conquista. Então vamos lá, conscientização no bem, né? Começa como? Anulando os maus pendores, as más tendências e, na possibilidade, substituir tudo isso por virtude. Tira uma coisa negativa e coloca uma coisa positiva. Uma segunda resolução de ano novo é a nossa autoeducação com bases evangélicas. Essa não parece também ser muito difícil, não. Olha, por quê? Ah, mas aonde que eu vou achar essa autoeducação com bases evangélicas? Aonde que eu vou procurar isso? Qual é o meu caminho, não é? E nós temos a resposta bem clara para isso. Olha, as propostas formuladas por Jesus são riquíssimas em valores pedagógicos. Todas elas, todos os ensinamentos, todas as parábolas que Jesus nos deixou, tem um ensinamento pedagógico, um ensinamento didático muito válido. Então elas são riquíssimas nessa, para que a gente consiga essa autoeducação nas bases evangélicas. O Sermão da Montanha, então, nem se fale, né? O Sermão da Montanha tem todo o ensinamento de Jesus ali, olha. Se ele for lido, entendido e for incorporado ao nosso patrimônio cultural, na certa, esse conhecimento do Sermão da Montanha, né, contribuirá muito e muito para o nosso refinamento, refinar as nossas atitudes sociais e no âmbito familiar. Nós começamos geralmente no âmbito familiar. Se eu conseguir refinar as minhas atitudes, tendo mais paciência, tendo um olhar mais carinhoso para um irmão, para o esposo, para a esposa, não é? Refinar essas atitudes através desse carinho, dessa solicitude, dessa fraternidade, eu vou expandir isso para a sociedade. Eu fazendo isso, o meu vizinho, o João, que mora lá na esquina, aquele que mora numa outra cidade, olha como a sociedade vai se engrandecendo de boas atitudes, né? Uma terceira resolução de ano novo: ouvir e respeitar a opinião do próximo. Parece coisa simples, mas é coisa que nós não fazemos, não é? Nós não sabemos ouvir. Nós queremos colocar a nossa opinião, desejamos que ela seja aceita, e nós não queremos ouvir a do outro. Nós nos achamos donos da razão, não é? Não, essa minha ideia é a melhor possível. Nós nem ouvimos, e às vezes a ideia do outro, ele está vendo por um viés que nós nem pensamos, né? Então, ouvir e respeitar a opinião do outro. O saber ouvir com educação, com interesse, e não aquela história, ah, tá entrando por aqui, saindo por aqui, eu não vou perder o meu tempo com isso, né? Então, esse saber ouvir com educação, com interesse, né, não é tão fácil como nós imaginamos. É uma grande dificuldade para a maioria. Nós queremos falar, deixar o nosso recado e irmos embora. Tá tudo resolvido. Não, nós temos que parar e ouvir o outro, sentir o que ele tem a nos dizer, não é? Uma quarta resolução de ano novo: estimular o bom ânimo nas criaturas. Coisas que nós podemos fazer no nosso dia a dia, sim. Olha, estimular esse bom ânimo nas criaturas. Na atualidade, e se nós pararmos e pensarmos nesse ano
que encerrou esse ano de 2020, que nós tivemos essa pandemia, nós mudou muita coisa no mundo e as pessoas mudaram bastante. Então, atualmente, são tantas as pessoas com reações depressivas. Então, nós conversamos com tantas pessoas que estão desiludidas, descrentes de tudo, com medo, não é? E o que que nós precisamos fazer? Incentivar esses sentimentos negativos? De forma nenhuma. A nossa obrigação é estimular o bom ânimo. Não, isso é um teste, não é? Foi preciso que assim fosse, mas vai passar e nós temos que contribuir para que isso passe. Nós temos que fazer a nossa parte. Então vamos ser mais otimistas, o que que nós podemos trabalhar para melhorar essa sociedade? Então nós temos por obrigação estabelecer esse bom ânimo nas criaturas, né? Não seria bem caridoso da nossa parte se nós parássemos um pouco e envolvêssemos essas pessoas que estão à nossa volta, depressivas, com medo, desiludidas, e dessemos uma atenção para elas, atendêssemos naquela sua necessidade, carregássemos essas pessoas com energia positiva, com bom ânimo? Olha, são coisas fáceis de serem feitas, é que nós não paramos para pensar, achamos que, ah não, ela não pediu, eu não vou chegar, é problema dela. Não, o problema é todo nosso. Se a pessoa for receptiva e quiser o nosso apoio, tudo bem. Se ela se negar, nós nos retiramos, não vamos invadir a privacidade de ninguém. Mas nós temos que fazer, sim, a nossa parte, não é? Uma quinta resolução de ano novo: saber compartilhar, né? E nós vemos que o egoísmo é uma chaga moral que infelicita a nós, a toda a sociedade. E do egoísta nós sabemos que nós não podemos esperar nenhuma atitude magnânima, né? Nenhum gesto de solidariedade. Ele é egoísta, ele está pensando nele. Ele só se sente realizado quando ele pode dispor de tudo aquilo que esteja ao seu alcance, né? O egoísta, ele alimenta a ideia fixa sempre de ampliar os seus bens, né? E ele concentra a atenção de todos, porque além de egoísta, geralmente o egoísta é vaidoso. Ele quer chamar a atenção que ele tem, que ele sabe, que ele pode, não é? Mas, infelizmente, nós temos boas notícias, o comportamento humano está mudando. Nós percebemos tantas pessoas interessadas criando ONGs, criando associações para se dedicar ao próximo, para fazer o bem. Então está mudando, sim, e essa é uma notícia muito boa. Então vamos nos engajar com essas pessoas que estão dispostas a mudar essa sociedade, a melhorar essa sociedade. Uma sexta resolução de ano novo é amar incondicionalmente, né? Porque o universo, ele desafia cientistas, né? Todo esse mecanismo do universo, ele desafia cientistas, ele empolga corações que acreditam em Deus. Essa misteriosa harmonia do universo, nós não sabemos como tudo isso daí se efetua, né? O dia segue a noite, as estrelas, depois vem o sol, não é? É um mecanismo gigantesco e funcionando perfeitamente, né? Então essa misteriosa harmonia dessa mecânica celestial pode ser, sim, um enigma para os astrônomos, para os matemáticos. Eles vivem debruçados em cálculos para desvendar esse mecanismo celestial, não é? Agora, aquele simples de coração, ele não se preocupa com isso. Ele sabe que quem regula, o que regula todo esse mecanismo sublime é o amor. O amor que traz toda essa harmonia para o universo. Então vamos amar também incondicionalmente, não é? Como Jesus sempre fez. Cultivar a alegria é uma sétima resolução de ano novo, porque a nossa expressão fisionômica contagia os outros. Então, se nós estamos com o nosso humor lá embaixo, uma cara fechada, olha, esse semblante franzido, ele envelhece, né? Marca a fisionomia com rugas precoces, predispõe criaturas a enfermidades, tá? As mais variadas enfermidades. Agora, ao contrário, aquele semblante alegre, né? Que denota felicidade, um bom estado de saúde física, de saúde mental, ele contagia, a alegria é contagiante. Tanto é que nós preferimos estar próximos de pessoas alegres do que pessoas tristes, né?
Uma oitava resolução de ano novo, elogiar sempre que possível, e nós fazemos muito pouco isso, né? Nós não fazemos quase elogios, não reconhecemos o que o outro faz, não precisa ser nada grandioso, não é? Tirar um prato de uma mesa depois de uma refeição, nós temos que valorizar um filho, não é? Olha, você fez isso, maravilha, não é? Então, coisa simples, elogiar sempre que possível, e nós esquecemos disso. Ajudar espontaneamente, não vamos ficar esperando que venham pedir a nossa ajuda para fazer isso ou aquilo, comprar uma rifa, não é? Nós achamos que estamos ajudando. Ah, comprei 2 números, comprei 10 números. Não, vamos ajudar. O que vocês estão precisando? O que eu posso fazer? Então, essa ajuda espontânea. E a décima orientação é filiar-se a uma atividade assistencial, porque nós não conseguimos fazer as coisas sozinhas. Quando nós trabalhamos em grupo, isso nos fortalece, o resultado é bem maior, e quando eu fraquejo, né, por qualquer problema, o grupo me anima, né, me põe para cima de novo, e eu ajudo também as pessoas do grupo. Sozinha eu seria desestimulada, ah, não deu certo, não vou tentar de novo. Não, o grupo faz com que a gente cresça. Então é muito interessante que a gente se filie a uma atividade assistencial, não é? Um serviço social, porque nós não fazemos nada sozinho. Quando nós estamos envoltos com o mesmo ideal, o plano espiritual ajuda muito, muito, não é? Nós aprendemos a dividir tarefas trabalhando em grupo. Hoje eu faço isso, amanhã eu faço aquilo, né? Eu substituo você, pode deixar, eu aprendo a fazer isso, amanhã você faz aquela minha parte. Olha que beleza, né? Como que a gente vai se entrosando, né? Aprendemos a ouvir críticas, não é? Porque posso errar, lógico, nós somos bem falhos. Eu aprendo a ouvir críticas e aprendo a dividir o elogio. O elogio não foi só para mim, não. O elogio foi para o grupo, né? Então, para que a gente conclua, olha, dessas 10 resoluções de ano novo, vamos ficar com aquela que mais nos agrade. De 10, eu acho meio difícil que uma ou duas não nos agradou. Não, isso daí eu consigo, eu vou investir nessas, né? Então, das 10 resoluções de ano novo, vamos ficar com aquela que mais nos agrade, e assim nós vamos conseguindo forças para encararmos outras metas e outros desafios. Então, excelente 2021 para todos vocês. E vamos sim colocar as nossas metas, uma que seja, e persegui-la. Assim nós venceremos, nós conquistaremos e teremos estímulo para continuar sempre em frente. Que Jesus nos abençoe. Boa tarde a todos. Vamos dar continuidade aos nossos estudos, né? Neste ano de 2021, que se inicia aí, né? Um feliz ano novo a todos. E que possamos, né, nesse novo ano aí, frente às adversidades do momento, né, elevar o nosso pensamento a Deus, a Jesus nosso Mestre, né, a gente encontrar o nosso caminho de iluminação e amor ao próximo. A gente sempre continue, né, perseverando nesse caminho aí, independente do momento. Então, que elevemos o nosso pensamento, né, ao Mestre, que possamos agradecer a oportunidade de estar aqui presente, que possamos, né, usufruir desse estudo, deste pequeno momento, e que através dele refletir um pouco, né, sobre nossas condições, sobre nossos objetivos, e que através dessas reflexões encontrar o nosso caminho, né, neste mundo, rumo, né, à perfeição moral, intelectual, que possamos, né, caminhar em direção aos espíritos e bem, e que através deles também possamos ter, né, nossas bênçãos frente, né, às diversidades que encontramos nesse momento. Que assim seja. Bom, o estudo, né, de hoje que estou trazendo é lá do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 5, o item 20, né, lá do Allan Kardec. Bem-aventurados os aflitos, né, que é o título dele, e ele destaca, né, a felicidade, né, deste mundo. Para poder estar iniciando esse estudo aqui, eu vou trazer uma passagem do livro de Eclesiastes, 4, 2, 3, para que possamos estar refletindo um pouquinho, né? Isso me levou a considerar os mortos mais felizes dos que os vivos, pois esses ainda têm que atravessar toda a vida. Todavia, mais feliz que ambos é aquele que ainda não nasceu, que não viu e não teve contato com a malignidade que se pratica debaixo do sol.
Uma passagem interessante de Eclesiastes, né? Que ele considera que os mortos ou aqueles que ainda não nasceram são muito mais felizes daqueles que se encontram vivos. Principalmente, né, ele destaca aqui, é que não teve contato esses seres, né, ele não coloca como espíritos no momento, mas esses seres, não encontrou a maldade que existe aqui no mundo, no plano terreno, como a gente pode interpretar. E a gente questiona, então, né, a ler essa passagem, o que que ele está considerando como felicidade? Por que que ele faz essa afirmação, né, que a felicidade não está presente aqui na Terra porque ela está cheia de maldade, mas sim num outro plano, né, onde se encontram os mortos, onde aquele não nasceu ainda, né, para que a gente possa estar entendendo o contexto colocado lá há mais de 2000 anos atrás. Né. Se a gente pega a definição de felicidade no dicionário, a gente pode interpretar ela, a definição, como uma sensação real de satisfação plena, né, com alguma determinada situação. É um estado de uma pessoa alegre, contente. Uma definição bem simples que a gente pode pegar lá do dicionário. Então, a gente pode encontrar, sim, momentos de satisfação aqui na Terra, né? Em alguma determinada situação. Ah, fui aprovado no vestibular. Puxa, consegui comprar um carro novo, uma moto, consegui um emprego, né? Consegui me formar. Independente da situação, eu encontro um estado, embora passageiro, de satisfação plena, né? Que me leva, né, num estado alegre aí, de uma pessoa contente. Só que se a gente pega, né, a reflexão de lá de Kardec, na questão 920 do Livro dos Espíritos, ele questionou isso, né? Pode um homem gozar da felicidade completa, né, aqui na Terra? E a resposta dos Espíritos foi dura, né? Que não. Por quê? Né? Essa fica uma questão assim. Não. Porque a vida ela foi lidada com uma prova ou expiação. Eles são bem duros nessa resposta, né? Diante, né, da colocação nossa aqui na Terra, em específico. E aí vem, né, uma suavização um pouco. Dele, porém, depende, né, de seus males, o ser tão feliz quanto possível na Terra. Então ele joga um não, né, falando que é um planeta de prova, um planeta de expiação, mas ele ressalva, né, mas isso depende da pessoa, isso depende do espírito, né, dos seus males, né, que ele que vai definir o quão feliz ele pode ser aqui na Terra, né? E a comparação dele é que nem uma escola, né? Pensar que a Terra é uma grande escola e através dela a gente está passando por diversas disciplinas. Então a gente fala prova e expiação. Cada prova, cada expiação que a gente encontra ao longo da nossa vida é como se fosse uma disciplina da escola, né? Ah, eu preciso passar por uma prova e uma expiação para ser aprovado do 5º para o 6º ano, né? Na escola é uma prova escrita, uma prova prática. Mas na vida alguma experiência, algum momento que a gente vai viver. Então isso vai objetivar a nossa formação. Quando a gente aceita essa condição que estamos aqui para aprender, que nós não somos mestres, não temos controle dessa situação, mas sim que somos aprendizes, estamos evoluindo, né? A gente vai perceber, né? Que as dificuldades, elas vão continuar existindo, só que eu vou ter olhos diferentes para elas. Eu vou entender, né, a importância dessas dificuldades chamadas provas e expiações. Então a gente vai começar a dar valor para elas. Não vou desprezar, menosprezar essas situações. A gente vai começar a compreender que essa escola, essas lições, são algo para a gente poder estar aproveitando. E isso depende de cada pessoa, como ela vai levar isso. Porque ele coloca isso. Dependendo de cada pessoa, ela vai moldar o seu nível de felicidade, né? Diante da situação. Mesmo assim, né, até que ele coloca no Evangelho, não sou feliz, a felicidade não foi feita para mim. É uma frase comum, né, uma sentença comum de ser ouvida pelas pessoas, né, independente da posição social. E aí, né, o nosso espírito que está comentando lá no Evangelho segundo o Espiritismo fala, né, que através desse raciocínio a gente chega a uma conclusão. Lá daquela máxima, né, que a gente também encontra no livro de Eclesiastes, que é a felicidade, né, desse mundo. Porque ele falou que felizes são aqueles mortos, felizes são aqueles que não nasceram. Ou seja, independente da posição social, sempre vai ter alguém reclamando da felicidade. A conclusão mais óbvia que a gente tira é o quê? Que a felicidade não é deste mundo.
Aí a gente pergunta, mas por que será que a felicidade é nesse mundo? Ah, mas ele falou que é um planeta de prova e expiação. Mas eu não consigo, através do meu comportamento, das minhas atitudes, moldar essa felicidade? Mas ainda assim, a felicidade não é desse mundo. E aí a gente cai numa situação para refletir, que é o seguinte. A felicidade que o ser humano conhece hoje, vivencia hoje, era, de certa forma, um pouco superficial. Tanto que ele coloca aqui um paradoxo da felicidade, para a gente poder estar interpretando. Que seria o seguinte. O ser humano ele tem um costume de lutar por alguma coisa. Ah, eu quero lutar, né, por um carro novo. Eu quero lutar para conquistar minha faculdade, minha formação. Eu quero lutar para atingir um objetivo X, Y, Z. A gente quer se movimentar, né, fazer essa luta para conquistar algo. Só que é interessante que quando a gente conquista esse objetivo, a gente não se sacia. A gente atinge um momento de felicidade, como ele fala, né? A gente fica contente, num estado alegre, né? Só que aí a gente quer algo mais, quer voltar, quer ter a sensação de luta de novo. Aí eu comprei um carro novo. Puta, legal. Queria um carro melhor agora. Ah, eu fiz uma formação. Ah, eu quero algo mais agora. Eu consegui um trabalho que me paga X, mas eu quero algo mais agora. A gente sempre quer um algo mais para instigar essa luta, né? Para ir em direção da felicidade. É como se o homem girasse numa rodinha, né, que sempre tivesse que correr atrás dela. E isso é um paradoxo interessante que ele coloca, né? A gente luta para conseguir algo que almeja, consegue, né, mas não desfruta. Porque a gente quer buscar outra coisa em cima, algo mais. Então, né, em cima desse círculo, né, vamos assim dizer, a gente tem que modificar um pensamento nosso que é através das nossas ideias, nossos ideais. Peraí, o que é felicidade para mim? É ficar correndo sempre atrás de alguma coisa para me satisfazer? Me satisfez, vou correr atrás de outra coisa? E aí, né, fica aquele paradoxo. A felicidade é algo que a gente sempre deseja, né, mas nunca realiza. Eu tenho que estar correndo atrás de alguma coisa. E isso fica um pouco sem sentido, né, se a gente olha num âmbito muito maior. Então a gente percebe que como a gente quer correr atrás de alguma coisa, independente do poder de riqueza, independente do status que você pode encontrar, independente da idade que você se encontra na vida, né, juventude ou não, a gente vai perceber que essas três, né, pilares, vamos assim dizer, o poder, a riqueza, a juventude, elas não vão ser mais essenciais, né, à felicidade. Então a gente começa a perceber, né, que mesmo reunindo essas três condições, por mais que a gente ouve no dia a dia aí, né, ah, tem que ter dinheiro para ser feliz, só jovem é feliz, né, ou tem que ter algum certo nível de poder para poder ser feliz, a gente percebe que a gente ouve isso independente do meio social que se encontra, mas ainda assim existem ideias, né, contrárias que amargura a situação, que se queixa dessa situação. Uma pessoa muito rica que não se sente feliz. Uma pessoa que se encontra num estado de poder, né, perante outras pessoas, mas não está feliz. Uma pessoa jovem, flor da idade, que também não está feliz. Então a gente encontra, né, os contrastes dessas situações aí para a gente poder perceber, né, que a felicidade não está ligada nesses pilares. Um exemplo que a gente tem, que a gente pode observar no globo, né, é aqui observar que nos países desenvolvidos, que já tem um desenvolvimento intelectual, né, tecnológico, um pouco mais avançado que aqui no Brasil, por exemplo, a gente tem uma taxa de suicídio razoavelmente elevada lá. Por quê, né? Embora eles tenham um desenvolvimento material, intelectual, muito bem avançados, que a gente vai absorvendo esses conhecimentos aos poucos aqui, as necessidades de espírito, como um todo, não é suprida. E isso fica devendo. O espírito ele se sente vazio nessa parte. E aí aumenta, né, um índice do suicídio. Há outros fatores. É claro que existe suicídio aqui também, tá? Mas é um exemplo que pode contribuir, né, para a estatística quando a gente pensa em felicidade, né, em específico. Então, por mais que a gente encontra nessas classes sociais, né, uma ânsia de almejar riqueza, poder, né, ou até mesmo investir essa riqueza e o poder para se garantir uma certa juventude, né, ficar preso e não deixar o tempo passar, cada um vai ser responsável pelo seu trabalho, cada um vai ser responsável pela sua miséria, ou seja, cada um, né, vai estar atrelado à sua própria felicidade. Por quê?
quando encarnamos aqui nesse planeta, se a gente olha numa visão muito maior, nós temos uma cota, né, vamos assim dizer, entre aspas, uma cota, de sofrimentos e decepções. Então a gente já está programado, de certa forma, a enfrentar, né, um planeta de provas e expiações. A gente sabe que não vai vir passear aqui. Então, né, quando a gente vem para a Terra, a gente já vem com esse intuito do quê? De se melhorar, de aprender, de evoluir. Então não vai ser uma jornada tão fácil assim? Não. Significa que vai ser feliz? Não necessariamente. Eu posso moldar essa felicidade, porque eu sei que estou aqui para me melhorar. E se melhorar não é uma tarefa fácil, né? Tem que lapidar o diamante. Na questão 927, lá do Livro dos Espíritos, né? Uma pergunta. O supérfluo não é, por certo, indispensável à felicidade? Mas não se dá o mesmo com o necessário. Ora, a desgraça daqueles que estão privados do necessário não é real, né? Então, o Kardec ele fez um questionamento interessante. O supérfluo, aquilo que está para mais, que já supriu a necessidade da pessoa, não é tão necessário. Se eu consigo viver, por exemplo, um exemplo, com 5 mil reais. Ah, eu vivo bem com 5 mil reais. Se eu tiver com 50 mil guardado, eles não seriam necessários para eu poder estar sobrevivendo, porque só os 5 mil é necessário. Os outros 45 que fica sobrando aí, né, para chegar nos 50, é o meu supérfluo. Ele pode ficar guardado, posso investir de outra forma. Mas ele não é o necessário meu daquele momento. E aí ele questiona, né? E a desgraça daqueles que estão privados do necessário, aquele que não tem o mínimo do necessário, tipo, ah, eu preciso de 5 mil, mas eu tenho só 1 mil. Eu tenho menos do que o necessário. Eu sou infeliz por causa disso, tipo, eu não consigo ser feliz porque eu não tenho o mínimo para atingir o necessário meu. E aí os espíritos, né, respondem para Kardec. O homem não é verdadeiramente desgraçado, senão quando sente a falta daquilo que é necessário para a vida e a saúde do corpo. Então, parece a impressão, né, que quando me sinto em falta de algo, seja na parte física, né, do corpo, na parte da saúde, né, ou em qualquer âmbito da nossa vida aqui, se a gente não está satisfeito com aquilo, a gente já se sente, né, numa situação desgraçada, uma situação infeliz. Então, né, quando a gente se encontra numa situação como essa, privado, vamos assim dizer, né, ele coloca aqui que é uma consequência da sua própria falta. Então ele está se queixando de você mesmo, de si mesmo. Ah, mas eu não tenho o mínimo necessário, tenho uma doença aqui no corpo que impede de eu ficar plenamente feliz, né? Me atrapalha. Aí os espíritos colocam de certa forma, mas isso é culpa sua. Você que se colocou nessa situação, em alguma outra vida passada, você provocou isso em você mesmo. Então, de certa forma, você é o responsável por sua própria falta, como consequência, você é responsável por sua própria, né, infelicidade. Então, a gente se queixa de nós mesmos. Não existe um meio externo que faz eu ficar infeliz. Tudo cai sobre eu mesmo. Ou seja, se eu estou infeliz, a culpa é minha. Independente se eu não estou sendo suprido materialmente ou olho no nível, né, espiritualmente. Porque é muito mais fácil para a gente querer culpar o outro, né? Eu falo, a responsabilidade, eu não sou feliz por quê? Ah, a culpa é do fulano, a culpa é do sistema, a culpa não sei do quê. Realmente tem diferenças, mas ainda assim recai sobre o meu eu, né? Sobre a situação principal, que é o meu próprio espírito. Ele é o centro, né? Então, quando a gente pensa na Terra como um globo de prova e expiação, a gente tá consciente que não estamos aqui de graça. Estamos aqui por algum motivo. E é nesse motivo que eu tenho que estar trabalhando e aprendendo. Bom, se a gente olha uma visão um pouco diferente, por exemplo, que a Terra é a única morada do homem, né? Só existe vida aqui na Terra. E só existe uma única existência aqui, né? Através desse momento aí, a gente fala, puxa, vou alcançar o maior grau de felicidade, né? Eu vou tentar ser o mais feliz possível, mas perde o sentido. Por que eu preciso ser feliz se a existência é uma só? Só tem a vida aqui, não continua depois. Então, a gente começa a encontrar situações, né? Pessoas que também se iludem, né? Que elas deixam de acreditar em alguma coisa maior, como o próprio espírito, uma vida após a morte, ou até mesmo antes, né? As pré-existências aí. E aí elas começam a se enganar. Aí elas acham que pode ser feliz de qualquer forma. E na verdade, né? Através da experiência,
ela vai aprender de uma forma mais dura, né, o que é a felicidade, né? Ela vai sofrer ao longo dessa jornada. Porque ela se nega a abrir para o espírito, ela só se prende à matéria. Vamos me satisfazer materialmente para ser feliz, porque não tem mais nada depois, e esquece as necessidades do espírito. E aí depois, né, ela se torna responsável de sua infelicidade futura, quem sabe numa outra encarnação, né? Kardec levanta uma outra questão, 921. Concebe-se que o homem será feliz na Terra, né, quando a humanidade estiver transformada? Enquanto isso não se verifica, pode-se considerar uma felicidade relativa? Então Kardec, com uma visão mais ampla, falou: bom, eu tenho que me preocupar com o material, eu tenho que me preocupar com o espírito, né? Eu sei que eu tenho uma certa felicidade que eu mesmo conquisto, né? Mas isso depende do meu momento evolutivo também. Se eu estiver num planeta de prova e expiação, que é o caso da Terra, né, eu sei que nesse momento eu não vou ter uma felicidade plena, porque eu vou passar por momentos de amargura, de dor, que é minha prova, minha inspiração, minha aprendizagem, né? Então ele pensa assim, na pergunta dele aqui, né? Será que eu vou encontrar a felicidade plena então só quando a humanidade como um todo se transformar? Ou seja, quando todo o planeta, né, se desprender dos males, vamos assim dizer? Enquanto isso não acontece, né, eu posso encontrar uma felicidade de certa forma relativa? E a resposta é da seguinte forma, né? O homem é quase sempre o obreiro de sua própria infelicidade. Devolveu, né, a resposta. Vocês que moldam sua felicidade. Se você está infeliz, por exemplo, a culpa é sua. Você que chegou nessa situação, de alguma forma. E aí ele coloca, né? Praticando a lei de Deus, há muitos males se forrará. Ou seja, há muitos males você vai deixar, né, de presenciar ou passar. Só de praticar a lei de Deus. Então, só de praticar ela, né? O amor, a caridade, né? Benevolência, paciência, né? O respeito, a gente pode abrir isso de várias formas, né? A caridade como um todo, em diferentes formas, né? A gente vai encontrar, a gente vai se proporcionar um certo grau de felicidade para nós mesmos. Perceba, faça uma experiência, né? Faz um bem sem querer algo em troca, livre e espontâneo. Perceba a situação que você sente, né? O estar que você tem por dentro. É bom, é gostoso, é um relapso de felicidade. Você percebe que se desprendendo dos interesses, se desprendendo de uma segunda intenção, fazendo aquilo com amor próprio, né, você se preenche com um certo grau de felicidade. Então, se a gente começar a se envolver mais com a lei de Deus, se conectar com essa existência divina, né, a gente percebe que a gente vai encontrando aos poucos a felicidade, né? Então, cabe ao homem, então, de certa forma, né, ele se preocupar com o seu futuro e querer estar se melhorando em direção a essa felicidade. Né? A vida corporal não é mais do que uma estação temporária, né? E coloca uma analogia com um trem, por exemplo, né? A vida é de uma estação para outra, né? De certa forma, eu embarco, viajo, eu desembarco, e assim a gente vai seguindo. Então, se a vida é algo temporário para a gente aqui na Terra, a gente pode pensar por um momento que essa existência nossa, por mais que ela possa ser um pouco ruim, dolorosa, né, incômoda, é um aborrecimento passageiro frente a toda a eternidade que a gente tem. Então, é uma viagem, pode ser um pouco desagradável, mas ela vai levar a gente para uma posição melhor, desde que eu tenha cuidados para que isso possa ocorrer, né? Que me preocupe. Não adianta eu ficar sentado com braços cruzados achando que a vida vai passar e eu vou chegar em algo melhor. Não, eu tenho que me movimentar. Então, quando a gente pensa um pouco nessa questão de felicidade, né, a gente olha naquele paradoxo que eu quero correr sempre algo atrás de alguma coisa, a gente começa a refletir, né, falar, puxa, né, será que a felicidade não está um pouco além de eu ficar correndo atrás de algo, né? Se a gente volta naquela questão do paradoxo da felicidade, né, e isso está um pouco impregnado no pensamento humano, é uma ideia que já existe, né, nesse meio, há séculos, ou milênios, talvez, aí, na nossa existência. Por quê? O homem sempre foi uma espécie que pensou em vida futura, né, num mundo cheio de bem-aventuranças, né, que é o famoso paraíso, né, de coisas boas, beatitudes. Então, esse pensamento está impregnado na gente, que vai existir algo melhor lá na frente. Ele só tem que ser um pouco lapidado, que a gente vai ser responsável para chegar nesse melhor, né, poder caminhar nesse melhor. Se a gente é um pouco duro num ponto de vista, né,
a gente poderia até pensar, puxa, então a felicidade é uma utopia, né? Porque é uma conquista que ela vai ser obtida pouco a pouco, gerações e gerações, né? Encarnações e encarnações, como se fosse uma coisa que eu nunca vou alcançar. Passa essa impressão, né? Puxa, mas já que eu não sou feliz agora, depois eu tenho que vir aqui encarnar de novo, depois eu tenho que encarnar de novo, nunca vou ser feliz. Dá a impressão que eu nunca vou alcançar essa felicidade quando eu olho num ponto de vista, né, muito mais amplo. Mas isso é uma visão que a gente tem terrena, né? É uma visão que a gente fica falando, ah, vou ter que encarnar de novo aqui. Já desanimo, não vou ficar muito feliz, não. A gente fala desse jeito, a gente pensa de vez em quando assim, ah, eu não quero voltar mais aqui, não. A gente está tentando fugir da prova, a gente está tentando fugir da expiação para não encontrar, né, a infelicidade. A gente quer se prender naquela felicidade passageira, naquela felicidade momentânea. Então a felicidade real que estaria aguardando a gente depois de uma evolução, né, na nossa reforma, ela acaba ficando distante, como se fosse uma utopia. Porque eu tenho medo de dar um passo para frente e querer continuar. Se a gente pensasse bem, olhasse bem, as grandes figuras que a gente teve aqui na Terra, né, a gente não encontrou um homem absolutamente feliz. E o mais evoluído que a gente teve aqui na Terra tinha consciência desse processo, né? Então, a gente tem que entender que a morada terrena é sim um planeta de prova, é sim um planeta de expiação. Talvez existam espíritos mais favorecidos, outros em situação mais desgraçadas, realmente. Por quê? É uma prisão de carne para todo mundo. Mas a gente não conhece a bagagem de encarnações desses espíritos. Um realmente pode estar numa situação um pouco melhor do que a outra. Você olha para outro espírito, vê ele mais feliz. Se você não tiver uma evolução moral, espiritual nesse momento, você pode se inclinar à inveja, se inclinar a um certo grau de orgulho, e isso acaba te afundando mais na situação. Então a gente tem que refletir em cima, né, das leis de Deus, do processo de vida passada, vida futura, e compreender o que é a felicidade, por que ela pode ser diferente para cada um, por que ela não é plena para todos, né? Então, enquanto a gente estiver preso na carne, material, vamos assim dizer, né, a gente vai estar encontrando a felicidade em cima dos gozos humanos, de certa forma, aqui. Então, ela vai ser moldada através dos nossos esforços, das nossas tendências, né? É elas que vão nos ditar dia a dia, para a gente encontrar o nosso caminho em direção ao quê? A purificação e aperfeiçoamento. É claro que, não só com a humanidade presente aqui, o globo terrestre, né, a Terra, como a gente pensa como um todo, ela não vai ficar presa sempre também no planeta de prova e expiação. Ela também vai se lapidando aos poucos, ela vai caminhar, né, em mundos de transição, regeneração. Então ela não é como se fosse uma analogia assim, né, bem grosseira, uma penitenciária para a gente cumprir nossas provas aqui. Ela também vai evoluir, vai ter progressos. A humanidade aqui presente vai se renovando de outra forma, né? E isso aí vai ser encontrado através de progressos futuros, melhoramentos sociais, vai depender dos espíritos aqui presentes, né? Não vai ser de hoje para amanhã que vai trocar uma chavinha e a Terra mudou. Não. Isso depende da humanidade aqui presente. Ainda assim, Kardec questiona, né? 931. Por que são mais numerosas na sociedade as classes sofredoras do que as felizes? Isso é uma coisa que a gente para refletir e observar, é verdade. Por que a gente vê muita gente reclamando, muita gente infeliz e percebe que a felicidade é uma minoria, né? Só que os espíritos, né, respondem da seguinte forma. Nenhuma é perfeitamente feliz. Você julga a felicidade, muitas vezes, sem estar vendo as aflições que essas classes, essas pessoas podem estar passando. Às vezes é uma máscara que parece estar feliz pela frente, mas por dentro, no oculto, tem um certo grau de infelicidade ou algo que incomoda. O sofrimento está por toda parte. Ele coloca dessa forma assim. Por quê? Ainda assim, a Terra é um planeta de prova e de expiação, né? Quando a houver transformado em morada do bem e de espíritos bons, o homem deixará de ser infeliz. E aí a ela lhe será o paraíso terrestre. Então, quando a gente, né, se modificar realmente, buscar as leis de Deus, né, a transformação, a reforma íntima, aí ela vai se transformar numa morada de bem e a gente vai encontrar realmente um paraíso terrestre.
um espírito, né? François Nicolas Madeleine, um cardeal lá de Paris, 1863. Tem lá um texto dele, né? No Evangelho segundo o Espiritismo. Ele coloca assim: assim, pois, meus filhos, meus queridos filhos, que uma santa emulação vos anime e que cada um de vós se despoje do homem velho. Deveis todos consagrar-vos à propagação desse Espiritismo que já deu começo à vossa própria regeneração. Então ele mostra, né, ele comenta nesse momento aqui que o Espiritismo, né, a visão espírita da vida, ela trouxe as ferramentas, está trazendo as ferramentas para a gente compreender mais a vida como espírito, para onde vamos, de onde viemos e como encontrar, né, a felicidade e entender ela. Ele vai dar a luz. Então deixa para trás aquele homem velho, né, aquele homem que só está infeliz, que fica buscando a felicidade material, né, e abre as portas para um homem novo que vai moldar a sua própria felicidade, vamos assim dizer. Na 932, o Kardec pergunta: por que no mundo tão miúde a influência dos maus sobrepuja dos bons? E a resposta é bem direta: por fraqueza destes. Os maus são intrigantes e audaciosos, os bons são tímidos. Quando estes o quiserem, né, irão proponderar, né, irão prevalecer. Então, a partir do momento que eu deixar aquele homem velho para trás, me complicar ser um homem bom, começar a me tornar, né, uma maioria no globo, né, o mundo ele vai se transformar, o mal vai deixar de estar, né, presente. Então, quando a gente se envolve, como ele coloca aqui, né, através das pregações do Evangelho, né, a luz do Evangelho, a gente vai ter as ferramentas para nos ajudar na nossa trajetória. Não é se apegar a uma religião, mas sim aos ensinamentos que ela pode nos fornecer para o nosso aperfeiçoamento moral. Isso independente do meio que me encontrar. Aqui ele colocou, né, um exemplo do Espiritismo. Então, através desse Evangelho, né, a gente vai começar a caminhar numa trajetória vertical, como se fosse buscar a perfeição, né, que a gente sempre coloca Deus como se estivesse lá em cima. Então a gente vai caminhar, né, em direção a Deus. Então a gente vai começar a abandonar da gente a solidão que a gente tem. A gente vai começar a eliminar o desprezo com os entes queridos. A gente vai começar, né, a abandonar aquela incompreensão que a gente tem pelo próximo. A gente vai começar a ter um olhar diferente, né, uma empatia diferente, um amor ao próximo, um olhar com o próximo totalmente diferente. Se a gente começar a se apegar ao quê? As lições do Evangelho. Quando eu falo Evangelho, são as lições de quem? Nosso Mestre Jesus. No entanto, nós temos que ser corajosos para isso, para a gente poder estar expressando a nossa fé. Corajoso porque eu tenho que lutar para que isso se torne realidade. Então, é um caminho que não é fácil, né? Porque a gente tem medo de perder as vantagens que a gente conquistou. A gente tem que arriscar, querer aprender, se melhorar. A gente não pode ficar estacionado. Lá em Mateus 10, 32 e 33, Jesus coloca uma passagem interessante. Todo aquele que me confessar e me reconhecer diante dos homens, eu o reconhecerei e confessarei também eu mesmo diante de meu Pai que está nos céus. E todo aquele que me renegar diante dos homens, eu renegarei também eu mesmo diante do meu Pai que está nos céus. Uma fala interessante, né? Se eu me, né, negar o Evangelho de Jesus, é como se eu estivesse, né, me negando a Deus. Ou seja, eu estou me fechando as portas. Mas eu, né, se eu me apegar, se eu querer realmente abrir meu coração para o Evangelho de Jesus, que é o amor ao próximo, né? Amor a Deus, amor ao próximo, né? A caridade, amor. Eu, né, vou estar de bons olhos com Deus. Então, a gente percebe, né, que ele deixa bem destacado. Abra o seu coração, pratique o amor, faça a caridade, né? Porque através dela você vai moldar tudo, as outras características, né? Então, que a gente participe, que a gente, né, pegue nas nossas mãos, mãos à obra, vamos assim dizer. Que a gente possa, né, estar trabalhando por um ser melhor, um espírito melhor, caminhar para um mundo melhor, né? Que a gente possa encontrar, sim, uma felicidade nesse mundo, mesmo que passageira, mas que a gente possa estar em rumo, né, a uma felicidade plena, que é a do espírito como um todo. Eu gostaria de encerrar com uma pequena mensagem.
A cada um de nós compete uma tarefa específica na difusão do bem. Erga-se para trabalhar, porque as tarefas são muitas e importantes, e poucos são os que têm consciência delas. Ajude o mundo para que o mundo possa ajudá-lo. Estenda seus braços eficientes no cultivo do bem, para que, quando os recolher, os traga cheios de frutos abençoados de felicidade e de amor. Então, faça o bem, busque o bem, melhore-se, que é através desse processo, por mais simples que seja, né, eu vou encontrar a felicidade e o amor. Muito obrigado, que assim seja, uma boa tarde para todos.